Lomo. Ah, ando shubuni shaku shiwa mwana munga shuwa nchako. Andika kufuya ni kudzima. Ah, ando shubuni. Shato kukutisela lomo kakubene, kukakutisela lomo kabalungu. Abendita kuhisho shosho. Abana mwananga lomo, kutala wene lomo badondili banga heti. Hila vaya, empangeni. Andika kubyeje to kubanga kanani, pela kola kola shikule nishezu la kama chia. Kama ni kama kubwe ba teacher mama telo. Akubwe ba teacher laba heti bele kela kuhini. Hikusa badondi ba heta, hai. Hii joju kusi wanendu kujela kujona. Hikusa hikuendi kudondi sabana baye pambi. Shahata shugoma. Akudonda kwa buku goma, batrika bafamba bayempangeni. Ikombela ntukulu anga yemahlweni kudonda. Atavona muntu kujwa kundukujwa ke lebya hluphekela kunjona. Andingayengesele njumo. Ananga sifamba ka kamfambulo wakudondisiwa. Ai, casa teca o chama bogo pele, chama uma bogo, chama uma cadeira, chama três apizeres. Se farata com uma bracha, in, se bem na gama famba e chicolin. Anangue na sua, nunca bem, nunca chucote, nunca bem no chucum. Camisou chucutan, andava bonitum, minchum e o quaio. A chave ali o infum, a donda caixa. Savel infambo pela o eu cool, a donda é pambi. Se as famílias têm dificuldades, dá-se prioridade aos rapazes para seguir os estudos, em detrimento das raparigas. Então é importantíssimo mantê-las na escola para que elas tenham capacidade para tomarem decisões sobre a sua vida e serem muito mais ativas na sociedade em que estão inseridas. O que nós estamos a fazer é dar oportunidade às raparigas de dar continuidade aos estudos. Uma mulher com qualificações, com emprego, tem outra perspectiva de vida, é menos dependente dos recursos naturais, porque tem outras alternativas, e estas pessoas, de alguma maneira, também tornam-se nossos embaixadores nas comunidades, sendo que não é esse o objetivo principal, mas é, faz parte e acaba naturalmente por acontecer. É importante todos estes programas. São importantes para, e o principal objetivo é tentar reduzir ao máximo possível a dependência que as nossas comunidades têm ainda sobre os recursos naturais. Não é deixarem de usar os recursos naturais, mas é não dependerem tanto deles para que possam ser usados de uma forma sustentável. Há uns anos atrás éramos possivelmente vistos como um problema. Hoje, possivelmente, já somos vistos como uma possível solução, porque reintroduzimos animais, aumentou o número de turistas, os 20% aumentam, temos os programas de agricultura de conservação, temos programas de produção de hortícolas, mel, abrimos vários furos de água para consumo humano, para irrigação, para apoderamento do gado, entre outros, como por exemplo também há uma associação comunitária constituída por 3 comunidades que são coproprietárias de um lodge aqui no interior da Reserva Especial de Maputo. E acreditamos que todos estes processos todos, ao longo do tempo, todas estas iniciativas, todo este envolvimento das nossas comunidades, nos estão a conduzir para uma gestão, acima de tudo, uma gestão dos recursos naturais mais eficiente.